Oi gente, canal 1, Nosso Brasil. Estou aqui no estacionamento da Cachoeira do Rio do Ouro. Ó, tudo isso aqui é estacionamento. Isso aqui é estacionamento. Tudo isso aqui. Ó, para você ter uma ideia, sábado, domingo, isso aqui de lota de carro, ônibus, fica tudo lotado. Final de semana, isso aqui, ó. Estacionamento enche tudo. Carro, moto, ônibus. Fica tudo lotado isso aqui, não cabe mais nada, moto. Fica tudo lotado isso aqui, ó. Tudo que vocês estão vendo aqui fica tudo lotado. Vem excursão lá de baixo, né? E eles estacionam aqui, ó. Não cabe mais ninguém final de semana aqui. Essa aqui é a pista que desce lá para baixo, né? E vai embora, né? E se você quiser comer alguma coisa, não tem ninguém vendendo nada aqui, ou você desce lá para baixo lá, que tem bar, ou sobe para lá, ó. Pra lá. Aí tem bar, tem um bar lá em cima, ó, vende as coisas, mas ninguém vende nada aqui. Né? Então é isso aí. Canal 1 Nosso Brasil, diretamente da Cachoeira do Rio do Ouro. Tchau.